Hoje eu vim aqui com a Mami ver o pôr do sol em Tel Aviv. Gostou, mãe? Amei, é tudo lindo. A gente parece que tá na Nova York. Dizem realmente que Tel Aviv é a Nova York de Israel. Parece, lindo, lindo. E aqui a gente tem esse pôr do sol desse lado. Olha lá, mostra lá o pôr do sol. Olha pra isso. Que lindo. E aqui tem os bares iluminados. A vida não para. Tá frio mesmo assim, o povo tá na praia. Não querem nem saber. E tá gostoso, não tá frio. Não, não tá frio. Eu não aguento frio, né? Então, se tivesse frio, tava me acabando. Mas tá gostoso. Do errar? Começa a ser acusada, fala super. Ah, sababa, toda. Ela falou que tem 15% de desconto no supermercado ali da frente. Daqui a pouco eu vou lá. E é isso, gente. Muito gostosinho. Mas, gente, 15% de desconto no supermercado que fica na frente da praia de Tel Aviv. Você acha que vai ter algum desconto? Vai ser caro de qualquer sorte. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. Dia seguinte, hoje a gente veio no mercado, a gente veio no shopping, só que eu nem filmei depois da praia. E eu filmei no shopping? Acho que não filmei. Nenhum dos dois dias. E hoje a gente foi no shopping também. Novamente. Fui comprar uma maquininha pra medir meu açúcar, que meu açúcar tá um pouco alto. E hoje a gente tá no mercado, vamos comprar umas coisinhas, nada com açúcar. Nada. Ô, mamãe, quer comprar um negócio desse? É um aquecedor. Minha mãe tá sentindo muito frio aqui em Israel. Muito frio eu sinto no Brasil. E o que é que você tá sentindo aqui, então? Eu tô sendo congelada. E aí eu vou comprar umas coisinhas pra nossa festa de Rei Leão. Réveillon, gente. Réveillon, Revelão, Revelão, Rei Leão, tudo a mesma coisa. E tô aqui no mercado, que a gente sempre vai. Tô fazendo mais um resumão, porque eu tô ficando muito mais tempo com minha mãe do que gravando, agitando e tudo mais. Exatamente. Porque a gente não tem mãe todo o ano, é só uma vez por ano agora, então é isso aí. Eu quero que vocês olhem meu look. Olha como ela tá. Eu tô de manga. Faça comparativo. Perna cortada. E olha pra mim. De bota, duas calças, duas blusas, cachecol. Enfim. E agora vamos ver as frutinhas e coisas. Quer dizer, na verdade eu quero comprar muito específico as coisas do ano novo, do Rebelão. Então bora, bora lá. Já cheguei em casa, galera. E olha como eu tô piscando. A gente tava testando as luzes pra nossa festa de Rei Leão, né? Réveillon, Réveillon, Rei Leão, tudo a mesma coisa. E estamos aqui testando todas as coisas. Vou desarmar a árvore de Natal. E enfim, gente. Hoje a gente foi no shopping, não filmei. Fui no mercado, não filmei direito também. Mas comprei algumas coisinhas de morder. A festa vai ser bem simples, assim. Vou botar alguns mordíveis. A galera também vai trazer coisas de morder. Vou fazer alguns acompanhamentos, meio que umas antepastas e alguns acompanhamentos pra gente comer com Pringles e essas coisas. E ficar tomando umas, tomando champanhes, ouvindo música, resenhando. E vou botar a contagem regressiva. É isso. Tô fazendo um vlog resumidão de como tá sendo essa semana. E eu acho que vai ser assim todas as semanas enquanto minha mãe estiver aqui. Mas eu fico com saudade de vlogar pra vocês. E bora lá, gente. Tô tomando café agora. Tá tudo uma bagunça. Minha vida tá uma bagunça. Mas tá uma bagunça muito gostosa. Então eu tô com minha princesa aqui, ó. Minha princesa. Meu príncipe e minha princesa. Tô os dois aparecendo. Dá oi, mojão! Oi. Minha mãe tá ali. Eu não sei nem se vocês estão enxergando, porque tá na frontal. Mas enfim. E eu te ouvo. Tô vestida de ovo eternamente. Galera, como a festa de ano novo vai ser aqui em casa, nossa casa já tá em clima de balada. E eu já vou começar a desarmar a árvore de Natal. Eu não ligo muito pra data de desarmar nem nada. Minha mãe só desarma no dia 6. Mas como a gente faz a árvore de Natal mais por decoração do que tudo, eu vou desarmar logo ela pra abrir espaço para o nosso cenário de ano novo, que vai ser aqui. Eu vou fazer um cenário pra fotos aqui bem bonito. Também vou botar uma faixa Feliz Ano Novo aqui. Então vamos fazer uma coisa bem bacana. Quero já desarmar pra abrir espaço de começar a decorar pro ano novo. E ai, que pena, gente. Minha árvore tá tão linda. Mas vamos tirar ela, porque aqui em casa já começou a balada. Boa tô, Vima! Bom dia, mami! Bom dia!
Olha o que eu estou fazendo. Bagunça na cozinha! E eu tô fazendo um ovinho. Tá parecendo uma moqueca de ovo. Mamãe tá fazendo ovinho, vamos tomar o café da manhã. Hoje é Rei Leão. Hoje é o Réveillon. E ela espalhou que era o dia da festa do Rei Leão. Do Rei Leão. Todo mundo tá preparando a fantasia de leão. Eu falei, hoje é Rei Leão. Aqui em casa, tudo junto. Aí falaram, ó, achava que hoje era Réveillon. Tudo a mesma coisa que minha fantasia. E olha, gente, como a casa tá. Eu não sei porque eu tô preferindo vlogar com o celular, então não reparem. Mas eu tô achando mais fácil, que eu tô sempre com o celular na mão. E, enfim, gente, fiz essa cortina aqui, que não dá pra lugar nenhum, pra gente fazer umas fotos de look do ano novo. A casa vai virar uma balada, eu mostrei pra vocês ontem, eu acho. Já desarmei minha árvore, que saudade dela. E aqui ficou assim, a gente tirou o povo, empurrou pra lá, tirei as mesas de centro, encaixei elas ali. Vamos tirar o tapete pra galera poder entrar de sapato, ficar à vontade e tal. E também fazer a balada sem se preocupar em cair coisa no tapete. E a mesinha a gente encostou aqui na parede. Daí eu botei taças, copos, eu quero botar mais taças. Enfim, mas à medida que for necessitando, eu posso ir agarrando lá na cozinha. Daqui tem essa placa Happy New Year e eu aqui. E, gente, a gente vai fazer uma festa muito básica de ano novo. Então aqui vão ser dips, patês, essas coisas pra comer com Pringles e salgadinhos. Então vai ficar mais ou menos assim a organização. Eu também vou cortar uns pepinos e tudo mais porque, né, eu gosto muito de comer pepinos com dips. E é uma coisa muito daqui de Israel, eu como muito pepino com dips. Então vou cortar uns pepinos e botar também. E pronto, gente. Aqui tem os guardanapos de ano novo. Eu peguei dourados e esse daqui de champanhe. Dourado, dourado e branco e um champanhe. Daí eu vou organizar eles bem bonitinhos. E espalhei as cadeiras pela casa. A Luninha já tá tomada banho pronta, né, mãe? Tá feliz com isso não, né? Eu sei. Mas tá tomada banho pronta, gente. O pelo desse cachorro. Queria que vocês pudessem sentir daí. Né, mãe? Bora comer? Bora comer? E aqui, gente, tá minha bagunça de sempre, diária, que eu tô trabalhando, né? Tava trabalhando até agora. Inclusive, tem umas coisas de trabalho ali. Também tava fazendo meu planner de 2020, já fazendo as metas e tudo mais. Eu acho que em breve vou compartilhar com vocês no meu aniversário, como sempre. Né, filha? No meu aniversário eu publico o vídeo das metas. E algumas metas eu vou deixar escondidas, mas vocês vão entender por quê. E pronto. Ali tem lixo e tudo mais. Agora eu vou me trocar, que a gente vai no Shuk. Eu preciso comprar queijo, pepino, maionese e acho que zeu. A gente veio hoje aqui no Shuk. De novo, né? Só que da outra vez acho que eu não filmei pro canal. Minha mãe amou. Amei, isso aqui é uma delícia. Fez a festa onde? Nos cereais. Na cerealista, minha Na mãe. Na cerealista. Ama fazer. E agora estamos com nossas sacolas. Compras de ano novo prontas. E vamos agora ainda passar em um outro mercado que eu gosto muito. E aqui é assim, gente. Barulho, muito legal. Do nada, a gente vai pro show que minha mãe comprou o quê? Uma bota. Diga uma... Como é? Uma babá. Como é? Uma baba. Essa baba. Não, uma baba que é isso. Uma baba? Ah, foi barata. Baratinha. Foi 30 shekels, uma bota muito bonitinha. Assim, não sei. Cano alto. Cano alto de pelo e meio que uma galocha cruzou com uma bota e saiu isso. Muito bonito. Eu tô zoando, mas é muito bonita. Mas a gente não sabe qual é o quê. Enfim, onde gente. Onde começa o pelo e acaba a... Ah, o plástico. E agora a gente tá indo pra casa. Andando. Pra fazer digestão. E pra poder comer muito hoje de noite. Porque aqui, ó, é muito frio. Então, o que é que a gente faz aqui? Come café. Come muito. Come muito. Assiste muito. Aí anda muito pra poder, né? Queimar tudo isso. A digestão.
E, gente, como tá friozinho, eu fiz uma sopinha, um caldo de abóbora com carne. E vamos comer agora. Olha que delícia! E a mesa não tá bem posta ainda não, porque, né, cada um senta, bota seu placemat, bota seu suplá e come. Sopinha, mãe! Tá gostosa? Delícia. Você já provou? Não. Galera, organizei o banheiro. A gente tá dando banho à Luna. Vocês vêm me perguntando como. A gente bota ela aqui na banheira. Dou banho com esse shampoo condicionador. Ele é 2 em 1. E eu subi o tapete do banheiro pra não molhar, porque vai molhar tudo. E mesmo aqui no inverno, a gente tem um aquecedor aqui no banheiro. Então eu vou ligar esse aquecedor pra ela não passar friozinho. Também dar banho morno nela. E depois a gente já seca, já mete no secador e pronto. E é só ligar esse aquecedor aqui que o banheiro fica quentinho. Pense num cachorro feliz porque tomou banho. Hein, Luna? Tá feliz? Não, né? Ela fica muito bolada quando ela toma banho. Mas tá linda. Botei uma roupinha porque tá frio, né, mãe? Luna? Ai, que linda. Starting to get used to it. Think I'll survive. I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the galera! Nossa, eu tô estourada. Já tá tudo pronto. Olha, gente, que delícia. A mesinha. Davi já chegou? Oi! E aí, galera? Tá solteiro, quem tem Israel. Vou deixar o número dele nos contar, mentira. Pode deixar, não. Pode deixar mesmo. Pode deixar o número. O tá grande. Não, senão as empresas de cobrança acham e vai tudo te ligar. O quê? As empresas de cobrança acham e vai tudo te ligar. Liga aí, tu precisa de trabalho também. Tamo junto aí, galera. Ó, sou marketing e tal, faço esse bagulho tudo aí. Giga aqui, vai passando novo de pantufa. Com certeza. Por quê? Porque tem mais um sobrando. Eu não vou falar não também não, cara. Mas que foto, tem que Luninha tá aqui, né, mãe? Mãe, cadê a barriguinha? Cadê a barriguinha? Cadê a barriguinha? Cadê a barriguinha? Ei, barriguinha gostosa, mãe. Nossa, você tá com a barriguinha quente, mamãe. E a casa aqui já está balada, tô esperando o resto da galera chegar. Ouvindo música, pau, pararam por causa dos direitos autorais do YouTube. E é isso, e eu tô sempre com a tampa da câmera na mão. Não importa, entra ando, sai ando, eu sempre tô com essa tampa da câmera na mão. A galera chegou! Liga pra mim, contrata nós. Garoto. Vamos ser expulso do prédio hoje, meta! Essa aqui tá com a internet discada, ainda não fez o download da bebida. Oi, gente! Quase parado, hein? Eu quero muito atravessar esse bagulho. O quê? Eu quero você quer atravessar? Aqui, aí é fundo de foto, menino. Isso aqui é cenário. Casa de blogueira é assim. Mais 4 shots você atravessa. 4, já é. Aqui é a entrada pra Nárnia. É, exatamente. Conhece Nárnia? É Nárnia. É a entrada pra Nárnia. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you.
You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who might it be? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.